We are all refugees. Sahra Libre. We are criminalized without crime. Are we not the same people in this world? With bomb. We had this small. A lot. Eu não sei para onde eu vou. Eu só sei que eu ainda não estou lá. Os campos de refugiados, a espera constante, as marchas. Qual o preço de se ter um lugar para respirar? Quem tem o direito de viver em paz? Quem merece morrer com medo? De onde eu estou agora, consigo ver o lar que deixei. As milhas amontoadas atrás. Os muros amontoados à frente. We were sleeping. Eu venho a dizer que eles têm uma 7 Jahre gestohlen. But now we woke up. We have to take our right by ourselves. I need to finally meet my family. I really miss them now. We are here and we will fight. Look here, this is the truth. The truth is bitter. Freedom of movement is everybody's right. Lá, sua música nos meus ouvidos, seu ar na minha pele, sua paz nos meus sonhos. Eu vou construí-lo novamente. Mas onde?